Oi, gente, tudo bem? Olha, demorei, mas cheguei. E eu trago para vocês aí, ó, o casalzinho de namorados que eu prometi para vocês, tá bom? Essa é uma adaptação que eu fiz já muitos anos atrás, tá? De colocar esse menininho aqui com a menininha, tá bom? Esse risco já era da internet e eu só fiz adaptar o menino para uma moça, era uma cliente minha, que ela me pediu um jogo completo de cozinha desse casalzinho. E aí eu fiz para ela cortina, teve até cortina de banheiro, gente. Uma cortina só ela colocou no banheiro dela, era uma cortininha menor para vocês verem. Eu fiz de tudo, capa de hambúrguera, sanduicheira, aliás, capa de panela dessas de pressão, capa de panela de arroz, enfim, eu fiz muita coisa para essa moça, né? Com esse casalzinho, tá? Então, essa foi uma adaptação minha, tá? E aí, gente, vocês estão me perguntando o seguinte: Cristina, qual é a altura que você coloca as bonecas aí nos panos de prato, tá? Então, nesse risco, gente, eu vou responder várias perguntas. Então, assistam o vídeo todo, tá bom? Assistam o vídeo para depois vocês não ficarem com a dúvida e achar que eu não respondo. Mas eu já falei para vocês, tem que assistir os vídeos para vocês estarem tirando as dúvidas, porque eu já tirei a dúvida das perguntas de vocês nos vídeos, tá bom? Que eu faço, gente? Eu coloco carbono embaixo, tá? Eu uso esse tipo de carbono aqui, ó. Esse aqui tá meio rasgado já, ó. É carbono desses de escritório, de uso contínuo, muito difícil para achar, para comprar. Já procurei em tudo quanto foi lugar, gente, eu não encontro. Aonde que você encontra? Com pessoas que trabalham em escritório, tá? Pessoas que trabalham em escritório, elas vão te dar esses carbonos aqui quando elas não forem usar mais. E pode ser que vocês encontrem também para comprar em lojas de artigo para escritório, gente. Mas é muito difícil encontrar, viu? Eu andei procurando, eu ganhei de uma colega minha, tá? Eu ganhei de uma amiga minha esses carbonos e fui buscar para comprar. E está muito difícil de achar. Então, gente, vocês vão colocar o carbono aqui embaixo, tá bom? Vocês vão colocar o risco de acordo com o tamanho da saia que vocês vão usar e do tamanho da saia de vocês. Essa minha saia aqui, gente, é uma saia que eu já ensinei aí no canal. E eu vou estar tirando a medida dela para a gente ver o tamanho que ela fica. Ela é uma saia que ela não fica franzida. É uma saia maravilhosa, rápida de fazer e bem econômica. Não parece pelo tamanho, mas ela é econômica sim, tá? Dá para fazer, acho que umas duas, três saias com cada rolinho de linha. Ou mais, viu, gente? Ou mais, eu não contei. Eu vou ver se eu faço dessas saias com rolo de linha para a gente ver de 500 metros da grossa para ver quantas saias vai dar para fazer. Gente, me desculpem o barulho na rua. Como eu já falei em outros vídeos, se eu for parar por causa do barulho, eu não vou gravar nunca, eu fecho o canal, tá bom? Porque aqui na minha rua é terrível. É um canil, a minha rua é barulhenta, é moto, é gente falando, é vizinho gritando, é isso, aquilo, aquilo outro, é carro disso, daquilo, de som, então é avião, é tudo. Então não dá, gente, não dá pra mim tá parando toda hora de falar por causa de barulho, tá? Senão não tem como gravar aqui pro canal, se eu for olhar por esse lado, tá? Então vocês aguentam o barulho aí, tá bom? Ó, então ela de largura, essa saia que eu ensinei aqui no canal, ela mede 47 centímetros de largura. E de altura, gente, ela vai medir 24 centímetros, tá? 24 centímetros de altura, ó. E o que que vai acontecer? Eu vou pegar essa saia, eu vou colocar o risco da boneca no pano de prato de acordo com o tamanho, ó, tá vendo? Eu medi aqui, ó, da cintura da minha boneca até embaixo, até o barradinho, ó. E é aqui que eu vou tirar o risco, ó. Nessa altura aqui, olha os lados, ó. Olha os lados, tá vendo?
Ó, sobra pouco. Meu pano de prato, ele mede 50 centímetros de altura por 80 de largura. Ele é dos panos da Apucarana, tá bom? Depois eu deixo o telefone dos panos de prato do Apucarana. Entre em contato com eles. Vocês vão comprar ele. Ele vem dois panos duplo, você vai cortar no meio, tá? Ele mede 1,10 por 80 de altura. Vocês vão cortar no meio e vão fazer dois panos de prato. E vocês vão costurar a barrinha, vão fazer a bainha, tá? Aqui do lado, tá? E depois vocês vão fazer crochê. É vocês que fazem a barrinha aqui do lado, tá? A bainha, tá? E aí, eu meço a menina aqui em cima pela altura da minha saia. Se a sua saia é menor, tá? Eu tenho uma aqui de um modelo mais antiguinho, tá? Se ela é menor, você vai medir, ó, olha o tamanho dessa saia aqui, que eu já ensinei aqui no canal também, ó. Ela vai ficar um tanto aqui, mais ou menos uns 3 dedos, ó, tá? De diferença da outra saia. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou baixar, se eu for tirar a medida por essa saia, eu vou baixar a menina mais para baixo, para que essa minha saia vermelha, ela fique aqui até a beirada. Ah, Cristina, mas eu não quero fazer barrados de crochê. Ok, então, você vai fazer uma saia maior, tá? Que ela desça aqui embaixo, ó. Que ela vai ficar aqui fazendo o barrado do crochê, tá bom? Mas, ao contrário, se você quiser ela com barrado de crochê, então, o que que você vai fazer? Você vai medir ela aqui, que ela vem até aqui no barrado, aqui de cima. E você vai tirar o seu risco aqui, você vai medir o risco no pano, você vai colocar ele no meio assim. Você vai ver as pontinhas dele, se tá tudo certo, se tá igualado de um lado e do outro. Não precisa ficar com régua, medido com fita métrica, nem nada. É só colocar. Conforme você vai aprendendo, com o tempo, você vai conseguindo, no olhômetro mesmo, tirar a medida aqui, tá? Do pano. Você vai medir, colocar sua boneca aqui, e aí você vai olhar aqui de um lado, você vai olhar desse lado, e vai estar com as duas pontas iguaizinhas, tá bom? E a altura. Então, você vai lá agora e tira o risco no pano de prato, e você já pode estar pintando. É dessa forma que eu meço meus panos. Muitas pessoas me perguntam assim: ah, você prega a saia antes de pintar? Claro que não, gente. Não tem como pregar a saia antes e pintar a boneca, porque a hora que eu for chegar aqui para pintar o cabelo, para pintar as outras partes, eu já melequei todinho a saia. Então, você não vai pintar com a saia, você vai só pôr a saia para medir. Mediu, tirou, pintou e depois você prega a saia, tá bom? Muitas pessoas me perguntam assim também: Cristina, você faz o crochê antes nos panos? Às vezes eu faço o crochê antes no pano e às vezes não. Eu não gosto muitas vezes de fazer o crochê antes, por quê? Porque às vezes você pode borrar o pano, você pode manchar o pano de uma forma, de repente derrubei um frasco de tinta em cima do pano e aí eu perdi o crochê. Quando é um borrãozinho de nada, ou foi o carbono que sujou um pouquinho, você pode pegar um algodãozinho, gente. Uma coisa que eu aprendi, você vai pegar o algodão, tá? Vamos supor, eu não vou sujar meu pano aqui de propósito, tá? Mas, vamos supor que, de repente, você tava tirando risco e você sujou o seu pano com o carbono. Ai, sujei com carbono, e agora? Tá, pra mim deu certo, gente. Eu não sei se pra vocês vai dar certo, mas pra mim deu, tá? Que eu fiz, gente? Eu peguei aquele pedacinho que eu manchei com carbono, que às vezes acontece, tá? Principalmente com carbono de tecido, acontece de você tá tirando risco aqui, quando você olha aqui tem uns pontinhos sujos, com a cor do carbono, tá? Você vai pegar álcool gel, você vai pegar um algodão, você vai pôr um pouquinho de álcool gel nesse algodão e você vai esfregar em cima daquele risco do carbono. Vai esfregar, esfregar, esfregar.
não vai correr, porque o álcool gel não é líquido, ele está em gel, então ele não vai correr na trama do tecido como se fosse o álcool líquido ou água mesmo, tá? Fazendo esse movimento, tá? Você vai conseguir retirar aquela sujeirinha do carbono. E também, gente, com a tinta a mesma coisa. Ai, eu borrei aqui, mas ficou num lugar tão chato que de repente eu não tenho como estar pintando uma borboleta. Não vou pintar uma borboleta aqui mais para baixo, embaixo do cabelo da menina, porque borrou ali, né? Então, você vai fazer a mesma coisa. Você vai pegar o álcool gel, vai pegar um algodãozinho e você vai fazer esse movimento e você vai conseguir tirar. Claro que você vai conseguir tirar no momento que você borrou. Tá bom? Se você deixar passar 2, 3 dias a tinta, não vai sair, porque tinta de tecido dificilmente sai, tá? Não sai, não desbota. Eu fico boba quando as pessoas falam, ai, meu pano de prato, a pessoa foi lavar e borrou tudo. Gente, eu não entendo, porque eu tenho panos de prato aqui, antigo, antigo mesmo, o pano de prato se acabou, rasgou, né? E a pintura ficou, e a saia do crochê ficou ali pregada, tá? Então, é muito difícil você conseguir tirar, tá bom? Então, gente, usa o álcool gel e o algodãozinho, tá? Para vocês estarem passando, caso vocês manchem com carbono, caso vocês manchem com a tinta, passa de leve, assim que você consegue. Ah, mas vai borrar todo o meu trabalho. Ele vai dar a impressão de que tá borrando, gente, mas depois ele vai sair, tá bom? Pelo menos comigo aconteceu isso, tá? Faz um teste aí, pega um pano de prato já velhinho, que você faz exercício, dá uma borradinha ali com o papel carbono, passa assim a unha no papel carbono, deixa um risquinho, depois você passa com algodão para tirar. E uma tinta também, pega, faz um rasbisquinho assim com a tinta e passa o algodão com álcool gel para ver se não vai sair. Sai sim, bom, pelo menos comigo deu certo, né? E não fica manchado, tá? Como se você passasse qualquer outro produto, pode manchar, tá bom? O álcool gel não mancha, tá? E eu aprendi isso com dicas aí que eu vi na internet, viu, gente? Com pessoas aí da internet que foram falando. Bom, tendo dito isto, gente, eu vou aqui tirar o meu risco, tá bom? Vou passar a mão bem assim pra deixar bem lisinho, bem bonitinho, que a minha tábua está com cola pano, tá? Eu uso a cola pano da Acrylex. Lá vai eu fazer propaganda da Acrylex, né? Ó. Olha que sujeira que tá meu pote. Horrível, né? Mas é isso mesmo. A cola gruda que é uma beleza, ó. Cola permanente da Acrylex, tá? Eu compro o potão grande que é pra mim tá usando muito. Limpo a tábua, bem limpado. Aqui embaixo eu coloquei papel contact. Papel não, aquele plástico contact, né? Que a gente coloca assim e deixa grudadinho. Então, quando eu limpo, ele fica bem limpinho mesmo, tá? E tá bem grudadinho aqui na tábua. Agora, eu vou tirar o risco aqui no pano pra gente começar a pintar. Gente, eu esqueci de medir o tamanho do risco, tá? Então, muitas pessoas também me perguntam assim. Cristina, qual o tamanho do risco? Tem um tamanho padrão? Não, não tem. Uma boneca, muitas vezes, ela pode medir 30 por 30, 27 por 25, 26 de altura por 25 de largura, 23 de largura por 27 de altura. Então, varia muito de risco para risco das bonecas, tá? Essa boneca aqui, eu vou pegar sempre do... Ó, ignorem a minha unha, tá comprida, feia, horrorosa. Mas é o que tem pra hoje. Eu não vou ficar fazendo unha pra mim pintar aqui no canal, viu, gente? Não é... Não dá. Olha, esse risco, ele mede 27 de largura, tá? Por... Vou pegar aqui da parte maior da cabeça da menina. Por 20 e 27, tá? De altura. Então, ele mede 27 por 27, tá bom? 27 de altura por 27 de largura. Este risco aqui, gente, eu vou deixar lá na minha página de bonecas da Cristina Fontes, tá bom? Lá do meu Facebook. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo, tá bom, gente? Eu preciso fazer um vídeo mostrando pra vocês
O que é a descrição do vídeo? Quando eu falo vai na descrição, muitas pessoas não sabem onde é. É onde tem aquela setinha, onde tem meu nome, tá lá, Cristina Pintura em Tecidos e Crochê. Aí do lado tem uma setinha, você clica lá que já vai aparecer a descrição do vídeo. Mas depois eu faço um videozinho, gente, mostrando, né? Porque às vezes a gente se confunde também um pouquinho, né? Então, gente, eu vou pegar aqui as minhas tintas, que eu não peguei ainda. Ah, e deixa eu mostrar pra vocês esse casalzinho já prontinho, tá? Olha como ele fica lindo. Eu vou pintar de outra cor, tá bom, gente? Pra mim não ficar com duas cores iguais aqui em casa de pronta entrega. Esse aqui já é uma pronta entrega, tá bom? E aí, eu vou pintar. Conforme eu vou pintando, eu vou vendo a cor. Talvez um vermelho, vai ficar muito bonito, né? Eles de vermelho com outra cor, né? Um vermelho com uma cor bege, não sei. Vou pintando aqui e aí a gente vê a cor que eu vou estar pintando. A gente vê, né? Vou falando como se vocês estivessem aqui comigo. Mas, na verdade, estão, né, gente? Na verdade, vocês estão sempre aqui comigo, né? Gente, olha, os pincéis que eu uso, que eu estou começando a usar para pintar as meninas também, é esse pincel da referência 421 da Condor, tá? Eu gosto muito deles, não é todo mundo que gosta, tá? Muitas pessoas veem dificuldades nesse pincel porque ele é mais molinho do que os pincéis da Tigre. Os meus pincéis da Tigre, gente, eles estão um pouco desgastados a ponta. Esse aqui ainda é mais novo, né? Não tem número, ó. Tá vendo? Esse não tem número. Esse aqui ainda tá boa a ponta dele. Mas eu tenho vários pincéis aqui que eles estão com a ponta bem desgastadinha, ó. Tá? Eu gosto também, mas ele é mais durinho, tá? Olha como tá desgastada essa ponta aqui. Eu preciso comprar outros pincéis desse. Mas não estou encontrando, gente. Tá muito difícil achar. Só por site. E a minha preocupação agora com sites é que tá demorando muito, muito, muito para entregar, né? Muito mesmo. Né? Acho que a demanda é tanta, né, das vendas deles. Que bom, né, gente? Mas, com essa pandemia aí, tá bem difícil a entrega, né? A demora. Ó, olha como estão desgastados os meus pincéizinhos da Tigre. Eu amo esses pincéis. Pra trabalhar é muito bom. Mas estão bem desgastados. Então, como eu tô pintando as fraldas dos bebês que eu ando postando aí pra vocês, eu estou trabalhando muito com esses pincéis aqui. Então, eu me acostumei a trabalhar com esses pincéis de referência 421 da Condor. Tá? Eu me acostumei. Então, eu tenho praticamente todos, quase todos, né? Acho que tá faltando aqui o número 8, tá? Dessa referência dos mais, dos 12, do número 12 pra baixo, tá? Do número 12 pra baixo, se não me engano, está faltando somente o número 8, que eu não encontrei pra comprar no site do Bazar Horizonte, que eu já indiquei pra vocês. Mas eu vou dar lá mais uma olhadinha pra ver se eu encontro e vou estar encomendando mais alguns pincéis, gente. Uns eu vou deixar pra pintar as bonecas e outros pras fraldas. Por quê? Porque eles desgastam, gente. Os pincéis, eles ficam vão desgastando. Olha a ponta desse aqui. Já quase que eu não consigo ver a ponta dele de tão desgastada que tá. E esse aqui eu vou usando pra fazer os olhos, né? As partes do rosto das bonecas, tá bom? Então, gente, eu vou usar aqui, olha, pra pintar o rostinho, o 421-10, tá bom? Depois eu vou deixar aqui o vídeo onde eu fiz a resenha, tá bom, gente? Eu fiz a resenha aqui no canal, falando dos meus pincéis. Eu gosto muito de usar, tô usando bastante eles pra pintar os bebês, então eu vou pegando prática. Quem não gostar desses pincéis, bom, eu indico que vocês se acostumem a pintar com eles, gente. Porque depois, olha, eu vou falando e vou trabalhando aqui. Vou usar agora o amarelo pele para pintar o rostinho deles, tá bom? Eu indico, gente, que vocês comecem a trabalhar com esse pincel
da Condor. Por quê, gente? Vocês conseguem manusear bem ele de uma forma aonde, quando vocês têm que fazer essa curvatura aqui, olha, do rosto, tá? Para pintar cantinhos como esse, ó, ele é bem fininho. Ele é bem fininho. Então, vocês vão pôr a tinta aqui, ó, ó. E vocês vão trabalhar com ele em pé. Em pezinho aqui, ó, nesses cantinhos. E ele obedece a sua mão, tá? Ele vai obedecendo. O pincel mais duro também, mas ele é mais difícil de trabalhar. O pano vai sambando. Bom, é complicado trabalhar com esse aqui, como eu falei, porque ele é mais molinho, né? Mas é bem melhor, gente. Quando eu comecei a pintar os bebês, né, nas fraldas, foi bastante difícil me acostumar com esse pincel, tá? Foi bastante difícil, eu comprei, falei, ah, eu não vou conseguir trabalhar, né? Mas eu fui fazendo as aulas e eu fui vendo, né, porque eu faço as aulas com a Márcia Sueli, tá bom? Eu faço, não aulas no... aqui no YouTube dela, no canal do YouTube. Eu faço aulas na plataforma do Guia de Cores, tá bom? Eu pago mensais. Eita, que tem um cabelinho aqui enchendo o saco. Eu faço aulas mensais, tá bom? Eu pago por mês, eu não sei quanto tá agora, tá bom? É para quem tá se inscrevendo lá. Mas eu faço aulas mensais, eu pago mensais, aliás. E aí, gente, eu vi ela usando esses pincéis e eu falei, nossa, deve ser bem melhor, né? Aí eu fui lá e comprei os pincéis, mas para minha surpresa, quando a gente tá acostumada a trabalhar com os pincéis mais durinho, a gente troca por um mais maleável, um pincelzinho assim, que é como esse, não é tão mole, tá, gente? Mas ele é mais molinho que os da Tigre. Você começa a estranhar, você fala, ai, caramba, gastei dinheiro à toa, não vou usar esses pincéis, eu não consigo usar, né? E tem muita gente que tá pintando lá, que eu vejo lá no Clube Guia de Cores, que é da página dela do Facebook, é uma página privada, é somente para as pessoas que assinam, né, o trabalho dela, né, que assina as aulas, né? Eu vejo muitas pessoas que reclamam, falam, ah, eu não dou conta de pintar com esses pincéis. Mas, gente, você acostuma, tá? É a mesma coisa quando você começa a trabalhar com os pincéis da Tigre. Você vê dificuldade para pintar, mas você começa a se acostumar. E depois que você se acostuma, gente, fica difícil você voltar a trabalhar com o outro pincel mais durinho. Fica difícil você conseguir depois trabalhar com outro pincel. Olha, eu vou olhando aqui para ver se eu não fico com a mão na frente. Então, fica difícil você trabalhar com outros pincéis. E esse aqui, gente, eu comprei, se não me engano, foi no Bazar Horizonte. Dá uma olhadinha lá, gente, tem o Palácio das Artes, Bazar Horizonte, Encanta e Cores... Eles vendem, né? E cada um é um preço. Eu fui no Armarinhos Fernandes comprar umas tintas. E lá no Armarinhos Fernandes, gente, eu tava olhando, não tem pincéis assim. Desse aqui, não tem. Tem pincéis da Condor, mais o Pituá. Tem pincéis ali que é para pintar quadros. Mas o povo não investe em pincel para pintura em tecido. Né? Muito que pouco. Eu acho que quem faz as compras, né, de pincéis, eles não têm noção do que seja, talvez, pincel para pintura em tecido, gente. Para vender para quem pinta tecido. Porque você vai lá e você só encontra pincel para pintura em tela. Talvez eles acreditam que os pincéis de pintura em tela é os mesmos que a gente usa para pintar tecido. Tem gente que usa, mas não é indicado porque uma cerda diferente, né? Para pintar o tecido e para pintar a tela, né? Para pintar a tela é diferente as cerdas, não é tão menor quanto esses que a gente usa o tecido. Então,
Então, às vezes, quem compra, quem faz as compras lá de pincéis, não acaba se, acaba que não se atentando a esse detalhe, não tendo esses pincéis para tecido, gente, não tem. Pelo menos aqui no Armarinhos Fernandes e São Bernardo eu não achei, né? Eu fui lá, tive que ir lá, comprei umas tintas, comprei bordado inglês que eu tava precisando novamente, mas eu não encontrei. Então, alguns pincéis é realmente melhor comprar em sites, tá? E eu compro também quando eu vou na Mega Artesanal, mas não sei, né, gente? Mega Artesanal esse ano aqui, de 2020, eu não sei se vai ter, né? Se tiver, né? Se tiver, vai ser em dezembro. Em dezembro. E eu tô pensando em ir, gente. Tô pensando mesmo em ir. Ai, Cristina, mas e a pandemia? Você é maluca? Não, não sou maluca, gente. Mas eu tenho fé que até lá tudo vai melhorar. Vamos acreditar assim, né? Eu prefiro pensar dessa forma, que tudo vai estar bem até dezembro. Se Deus quiser, e a gente vai poder ter a Mega Artesanal. Se não tiver, fazer o quê, né? Esperar até o próximo ano, né? E eu vou, aí eu vou também, se tiver o ano que vem. Eu vou em todas as Mega, gente. Todas as Mega Artesanal, todo ano eu vou, hein? Caiu um pedacinho de tinta dura aí. Todo ano eu vou na Mega Artesanal, mas esse ano aqui a gente não sabe se vai ter, né? Então é isso, gente. Eu vou pintando aqui com amarelo pele. Já vou preenchendo o rosto do menino e da menina. E vocês, contem aí pra mim o que, que vocês andaram fazendo. Esse tempo aí que eu estava sumida, trabalhando bastante, ainda estou terminando aquela encomenda que eu falei para vocês, que é dos Estados Unidos, uma encomenda que eu até quis devolver o valor para a cliente, falei para ela que eu não tinha condições mais de fazer encomendas, e ela falou, não, eu vou esperar. Você vai fazer para mim. Falei, então você vai esperar um pouquinho. E aí, gente, eu tô fazendo para ela, tô terminando. E aí sim, gente, depois que eu terminar, né? Esse agora eu vou usar o caramelo. E aí sim, gente, eu vou poder estar me dedicando mais e mais e mais ao canal. Mas não me abandonem não, viu? Não me abandonem que eu dou uma sumidinha de vez em quando, mas eu volto. Vou pegar o caramelo aqui, ó, e vou bem devagarzinho. O que que eu vou fazer, gente? Como este vídeo aqui se estendeu, eu vou gravar esse vídeo pelo menos umas 3 aulas, tá? Porque se eu faço um vídeo muito longo, vocês não assistem. Vocês não assistem, né? Depois fica fazendo um monte de pergunta que eu já respondi, né, gente? Olha. Eu pego a tinta aqui, olha. Ó, eu sempre pego a tinta. Ô, Cristina, mostra, né? Ó, eu pego a tinta aqui assim e dou uma limpadinha aqui, ó. Eu deixo essa parte mais limpa, ó. E essa parte com a tinta. E eu venho bem aqui, olha, aonde eu vou fazer o contorninho, ó, bem de levinho. Olha como esse pincel é gostoso, macio pra trabalhar, ó. E eu venho dando aqui a esfumaçadinha que eu preciso de leve, sem colocar muita tinta, tá vendo? Tá? Aí, pra vocês parece um pouquinho mais escuro, mas pra mim tá perfeito a tonalidade, olha. Deu uma escapadinha mais pra cá, tinta, dá uma esfumaçadinha, ó. Se você não gostar do esfumaçado que você fez, você lava o pincel, lava bem, seca bem ele e vem esfumaçando assim que ele retira o excesso de tinta, tá bom? Ó, aqui. E um gruminho de tinta aqui. Eita, esses gruminhos. Deixa eu pôr mais tinta.
Vocês estão pintando bastante boneca, estão vendendo. E aí, me conta. Conte-me tudo. Falem para mim aí nos comentários se vocês estão pintando, gente. Não é para parar. Não é porque Dona Cristina aqui deu uma sumidinha que vocês vão desanimar, vão parar. Saibam que eu estou trabalhando também, bastante, viu, gente? Ó. Põe aqui embaixo, no cabelinho dela. Deixa eu ver a mostrar aí na frente, não. E aí, eu vou estar ensinando uma outra bonequinha que eu adaptei o risco. Tirar o excesso aqui já na pele do menino, né? Que veio bastante tinta, ó. Eu vou estar ensinando uma outra menininha que eu adaptei o risco. E aí, sim, eu venho com as meninas de jardim, viu, gente? Tá? Ó, aqui em volta dos olhinhos... Minha unha tá bela, linda, maravilhosa minha unha, né, gente? Eu não faço a unha, gente, em casa. Eu não vou, muito que raro, eu vou na manicure. Eu não vou, ainda mais este, eu vou quando eu faço a raiz do meu cabelo, né? Aí eu já aproveito e vou lá nas minhas duas colegas, a Débora e a Rosana. Um beijo pra vocês, se me assistirem aí, né? A Débora e a Rosana, preciso estar retocando a raiz do meu cabelo. E aí, eu já aproveito e faço a unha, mas eu não faço toda semana, não faço direto não, gente. Demoro muito mesmo. Aí, vem aqui, ó. Faz os olhinhos em volta. O narizinho. Gente, estão me pedindo para me ensinar os bebês. Os bebês nas fraldas, gente. Eu não vou ensinar os bebês nas fraldas, não. Não, porque eu não tenho propriedade para estar ensinando. Eu indico vocês a fazerem aulas com a Márcia. É uma pessoa hiper atenciosa, gente. Hiper atenciosa. Eu pago um preço, olha, gente. É um preço mais que simbólico, tá? Que ela cobra pelas aulas dela, tá? Eu vou já fazer a mãozinha já, tá? É com outro pincel. Gente, vocês aprendem muita coisa, muita técnica, sabe? Fazendo as aulinhas dos bebezinhos. E eu não tô ainda expert, né? Nas pinturas dos bebês, para mim poder estar chegando aqui ensinando. Eu estou aprendendo, gente. Graças a Deus, né? Que eu gosto de aprender, gente. Eu amo aprender coisas novas, né? Então, eu tenho muito que aprender, inclusive nas bonecas também, tá? E eu não sei tudo, como eu já falei. Tem muita coisa que eu preciso aprender, e os bebês eu estou aprendendo. E eu me orgulho muito de mim, sabe? Eu me orgulho muito da minha força de vontade, né? E eu estou fazendo aulas, né, gente? Então, eu não tenho como estar ensinando. Eu posso, sim, estar pintando aqui outros tipos de bichinhos, né? Posso estar pintando ursinhos, coelhinho, a Disney, né? Desenhos da Disney. A Minnie, o Mickey, né? Nos panos de prato. Posso estar pintando outros tipos de desenhos. Mas os bebês, gente, não, os bebês não vou ensinar não, porque eu não tenho segurança para ensinar, tá bom? Olha, vamos terminando quase aqui a pele deles, né?
E é isso, gente. Quando a gente quer aprender, a gente tem que se manter firme e forte, né? A gente não pode desanimar, não. Desanimar, a gente não pode ficar se fazendo de vítima. Por que, Cristina, se fazendo de vítima? Porque muitas vezes a gente vê as outras pessoas fazendo e a gente fala, ai, mas eu não vou conseguir. Ai, por que isso? Porque eu não tenho capacidade de pintar. Eu não vou conseguir pintar como aquela pessoa, né? Eu não vou conseguir fazer igual aquela pessoa está fazendo. Então, eu não vou pintar. E aí, você deixa de aprender algo novo. Você se acomoda só a ficar na mesmice. Ai, eu tenho tanta vontade, Cristina, de pintar, mas eu prefiro... Ó, eu vou consertar aqui o olho. Não se preocupe, não. Vou passar só o... A tinta que tá mais um pincel já, fazendo o outro olho. E vem consertando esse aqui, tirando o excesso, ó. Então, ai, Cristina, eu prefiro ficar só nos crochês, sabe? Porque é mais cômodo pra mim. Porque eu não preciso comprar tinta. Eu não preciso comprar pincel. Eu não preciso comprar pano de prato pra pintar. Eu só vou aprender só tapete. Ah, eu só vou fazer joguinhos de cozinha de crochê. Ou então eu compro os panos, mas eu só vou passar biquinho de crochê. Não quero fazer pintura não, viu? E você deixa de ampliar, né, o seu trabalho. Você deixa de ampliar o seu trabalho, tá? Vou consertar, gente, aqui. Pera um pouquinho. Você deixa de ampliar o seu conhecimento, você deixa de ampliar o seu ganha-pão, né? O seu trabalho como artesã, você poderia estar pintando fraldas, que hoje em dia tá vendendo muito, você poderia estar pintando boneca nos panos de prato, que está vendendo muito, mas, ai, por causa de um comodismo... Por causa de preguiça, você se priva de aprender, né? E não deixa com que outras coisas novas aconteçam em sua vida. Então, gente, é tão bom, né? A gente abrir, né? Para aprender coisas novas, né? E foi o que eu me permiti. Aprendendo a pintar as fraldas. Gente, eu estou usando agora o pincel de referência 421. Eu vou usar o número 2 da Condor, tá? Isso aqui é um durex que eu passei aqui para poder não perder o número do pincel. Vou aqui na mãozinha, vou usar esse menorzinho, gente, porque é para fazer o contorno. Ai, Cristina, que contorno feio, credo. Ficou muito forte aqui. O que que eu venho? Ficou muito forte, tá? Eu venho aqui, lavo meu pincel, seco meu pincel e vou apagando com o próprio pincel, não encharcado de água, mas só para corrigir. Só para corrigir, tá bom? Bom, deixa eu ver aqui se eu não fico com a mão na frente, ó. Vou fazer a voltinha do dedo. Mais um pouquinho de tinta. Vou pro outro dedinho. E aí, eu já vou terminar no contorno. E já vou começar a pintar os detalhes do rosto.
Gente, vocês estão deixando o WhatsApp porque vocês querem comprar os panos de prato. Como eu estou nessa correria de terminar essa encomenda, não trabalho com encomenda, tá? Essa encomenda que eu tô fazendo é uma encomenda que já estava muito atrasada. Por isso que eu não pego mais encomenda, porque eu não quero compromisso, gente. Não quero compromisso de encomenda com cliente, tá? Não quero cobrança, isso me faz mal. As pessoas ficarem cobrando, né? Ficar perguntando, ai, meus panos estão prontos. Ó, vou usar o rosa chá, tá bom? As pessoas ficam, e aí, já terminou meus panos? Quando é que você vai entregar? Quando é que você vai entregar? Ó, vou usar o pituá da Condor. Esse é de referência 462, esse é o 00, tá bom? Eu vou dar uma molhadinha nele pra hidratar. Vou secar meu pincel. Todos os pincéis a gente deve hidratar. Seca bem o pincel. E aí, você vem aqui, ó, pega uma bandejinha e tira o excesso na bandejinha e vem aqui na bochecha da menina, fazendo movimentos de círculo. Então, gente, se você não tiver o pituá, pode usar o pincel normal, tá bom? O outro pincel que você já usa para pintar. Faz bem sutilzinho, para que não fica muito forte, tá? Então, gente, vocês me perguntam, Cristina, eu quero comprar seus panos de prato, mas você não entra em contato comigo nem o Lucas. Já fiz um vídeo aí anterior a esse aqui falando sobre isso, tá? Gente, porque eu tenho essa encomenda para terminar, eu não estou conseguindo me dedicar às pronta entrega. Não me dedicando às pronta entregas, o que que acontece? Eu não tenho pano para vender para vocês. Então, como que eu vou entrar em contato? Vou mandar o que para vocês de foto? Se eu não tenho. Então, muitas vezes as pessoas ficam bravas, mas não entendem, né? Mas eu tô sempre explicando, né? Sempre explicando para vocês o porquê que eu estou demorando, tá bom, gente? Olha, agora eu vou pegar o meu pincelzinho de referência, ele é o número 04210, esse aqui tá apagadinho, mas eu sei que é o 4210, ele é bem fininho a ponta. Vou pegar o branco, eu vou vir aqui, ó, e vou começar a pintar os olhinhos. Teve uma pessoa que falou, Cristina, aproxima mais quando você for pintar o olhinho. Então, eu vou aproximar aqui pra vocês, tá bom? Darei uma olhadinha, tomara Deus que eu não corte, nem minha mão esteja na frente. E aí, gente, eu vou vir aqui, ó. Esse pincel é molinho, gostoso de trabalhar, gente. Comecem a pintar com eles, tá? Esse 421 é muito bom. Então, gente, olha, aguardem aí, que eu já estou terminando a encomenda. E aí, eu vou estar com bastante pronta entrega, tá? Bastante pronta entrega mesmo. Tanto com crochê, quanto sem crochê. E eu estou vendendo muito pano com crochê, gente. Muito pano com crochê. Já estou fazendo pronta entregas, os panos de prato no crochê também, tenho aí. Então, depois eu vou estar terminando, né,
esses panos que eu já tenho de pronta entrega. E o Lucas vai estar mostrando, seguindo aquela lista que eu falei que nós temos, tá bom, gente? Não adianta me mandar mensagem particular. Ai, Cris, eu quero comprar seus panos porque eu vou pedir pro Lucas te adicionar na lista. Você vai ter que esperar, gente. Eu não passo a perna em ninguém, tá? Tem várias pessoas esperando. Então, vocês precisam esperar também, tá bom, gente? É assim, porque eu trabalho sozinha, né? Que cor que eu vou fazer a roupa, hein? Que cor que eu vou fazer a roupa? Eu acho que eu vou fazer... Deixa eu ver as cores que eu tenho lá. Eu não sei a cor que eu vou fazer, mas eu vou pintar o olhinho dela em verde. E o dele, gente, o dele eu vou pintar com azul. Ai, cadê o azul cobalto? Uma baguncinha de tinta aqui, achei. É o azul cerúleo. Que azul cobalto, gente? Azul cerúleo. E o olhinho dela eu vou pintar de menta. Menta, tá? Aqui o olhinho dela é menta. Gente, olha. Você que vem assistir os vídeos do meu canal, você se inscreve aí, porque ao se inscrever aqui no canal, você vai ter a oportunidade de aprender a pintar essas bonecas, tá? Uma aula demorada. É demorada, gente, porque a gente não vai pintar essa boneca em meia hora, né? Ó, vou usar o azul cerúleo agora. Depois eu vou deixar na descrição do vídeo todas as cores que eu estou usando, tá? Então, você vai aprender a pintar aqui no canal, é de graça, não paga nada. Você vai aprender a fazer os crochês que eu uso nas minhas bonecas. Você vai aprender a vender, tá? Dou todas as dicas de onde comprar o material. Tô sempre dando dica de cores, enfim, né? Nossos bate-papo, nossas conversas. Então, tem vários motivos bons para vocês se inscreverem aqui no canal. E também, se você conhece aquela amiga sua, aquela parente que está com depressão, com síndrome do pânico, que está desesperado, né? Manda vir aqui conversar, manda vir aqui, sabe? Assistir os vídeos, aprender também a se distrair. Porque eu passei pela síndrome do pânico, eu tive momentos de desespero, eu tive momentos que eu achava que eu ia morrer, que eu não ia conseguir sair, né, desse problema. Tô usando agora o vermelho tomate. E eu consegui, graças a Deus e a minha força de vontade, gente, eu consegui sair desse problema. Então, gente, se você conhece alguém que está precisando aprender, né, uma pintura, se você conhece alguém que está sofrendo, pede para vir aqui no canal, aprender a pintar comigo. Não custa nada, gente, a gente dividir, né? E você que está me ouvindo aí, que tem problemas, né, que está passando por problemas, permita que outras pessoas te ajudem. Permita
com que as pessoas se aproximem de você. Permita aprender. Agora eu vou usar o preto. Permita se ajudar. Porque muitas vezes a gente tenta ajudar as pessoas, mas elas não se permitem ser ajudadas. E fica difícil, gente. E por mais que a gente queira ajudar, né? E essa pessoa, às vezes, não, as pessoas não aceitam, você ainda sai por ser ruim. Você ainda sai por ser uma má pessoa, porque a pessoa acha que você não quer ajudar e você quer ajudar de coração. Mas se você não permite que as pessoas te ajudem, não tem o que fazer, né? E eu aqui no canal, gente, eu dou um pontapé aqui, né? Dou um pontapé ensinando vocês a pintar essas bonecas, a fazer, né, um trabalho que vocês possam estar vendendo. Porque se para mim deu certo, gente, eu tenho certeza que para muitas de vocês vai dar também, né? Então, se permita, gente, se permita ser ajudado, tá? E nunca se faça de vítima, gente. Se fazer de vítima é a pior besteira que a gente pode fazer. Porque se a gente se faz de vítima, a gente começa a não dar a chance da alegria chegar. A gente começa a mandar a felicidade embora, tá? As pessoas vão se afastando, as coisas boas não chegam, porque a pessoa que reclama, ela acaba que afastando o que é bom de verdade para você. Então, se permita ser feliz, tá? Muitas vezes eu vejo as pessoas reclamam, Cristina, não dou para pintura, Cristina, não sei fazer isto, mas não se permite comprar um pincelzinho, ah, deixa eu tentar, vai, pelo menos eu tentei, né? Mas não tentou. Não teve força de vontade para continuar. E desistiu. Na primeira situação ruim que te aconteceu. Ai, mas eu fui tentar pintar. Saiu uma porcaria. Eu fui tentar pintar, Cris, não ficou igual. Você e outras meninas pintam, né? Olha, gente, tudo vai do nosso esforço, tá? Gente, eu tô usando aqui o pincel da Condor. Esse é de referência 422, número 000, tá bom? Ele é um filete, ó. E eu vou fazer o que aqui? Eu vou fazer o contorno com o pincel, gente. Eu vou apoiar o meu dedinho aqui na pintura pra me dar um apoio. E eu venho aqui, gente, olha, e vou fazer o contorno bem de leve. A pintura, o crochê, o artesanato, gente, ele vai te criar uma coordenação motora. Ele vai te dar uma coordenação motora, às vezes você não exercita suas mãos. Né? Fica o dia inteiro ali parado, só na frente da televisão. E você fazendo um artesanato, você vai ficar com uma coordenação motora melhor. Você vai exercitar sua cabeça, seus pensamentos. Você vai se acalmar.
Porque o artesanato, antes de tudo, gente, ele é, tô com a mão na frente, né? O artesanato, gente, antes de tudo, ele é uma terapia. Vocês sabiam que existe... Procura aí uma psicóloga e pergunta. Existe arteterapia, onde vocês vão fazer um trabalho em grupo, gente, de arte. É uma terapia. Aqui ficou bem grosso, ó. Tá vendo? Aqui depois eu passo uma pontinha do amarelo pele. Ficou bem grosso mesmo. Aqui eu não gostei. Então, vocês vão fazer a arteterapia, gente. Eu nunca fiz, mas quando eu passava com a psicóloga, o comecinho desse ano? Gente, eu tô tão perdida no tempo. Não, acho que foi o ano passado, tá? Gente do céu, o ano tá voando muito rápido, né? O ano passado, gente, eu passei com psicóloga, porque eu quis, né? Eu quis fazer terapia, é muito bom. Terapia não é só para quem tem depressão, síndrome do pânico, terapia é para todos nós. É muito bom conversar com uma psicóloga, ou psicólogo, né? E aí, eu vi que eles fazem arteterapia, eu não sei como é. Meu convênio não cobria, então eu tinha que estar pagando, né? R$50 cada vez que eu ia, então eu falei, eu não vou fazer, né? Agora não dá. Mas, para você, o que eu quero dizer com isso, né? Quem puder, faça, mas o artesanato, gente, ele é uma arteterapia. Você fazer algo assim que vai te deixar feliz, você vai... As pessoas vão elogiar o seu trabalho. Você vai se sentir tão bem, gente. Sabe? Fazendo esse trabalho de artesanato. Seja ele qual for, gente. É tão bom. Você esquece do mundo. Quando você vê, gente. Você já está... tranquilo. Focado no teu trabalho, sabe? E eu indico também, quem tem problema com ansiedade, quem tem problema de depressão, síndrome do pânico, não pegue muitas encomendas, tá? Trabalhem com calma, porque quando você começa a fazer o artesanato, muitas pessoas vão se apaixonar pelo seu trabalho e elas vão querer comprar. E aí, gente, começa... Você pegar muitas encomendas e se de repente você não dá conta de entregar, principalmente quando vai chegando o final de ano, vai chegando o Natal, as encomendas vão aumentando, as pessoas querem presentear com seu trabalho. O que vai acontecer? Você vai entrar em desespero, meu Deus, que desespero. Aqui ficou muito grosso, ó. Que desespero, meu Deus. Você vai ter ansiedade. Vai aumentar o seu nível de estresse. E o artesanato não é para isso. Por que que Dona Cristina está falando isso para vocês? Ó, aqui eu vou passar um pouco de branco, porque ficou muito grosseiro aqui, ó. Que eu vou consertar, tá, gente? Por que que eu tô falando isso para vocês, gente? Porque eu trabalhei por muitos anos com encomendas, gente. E eu passei por mais estresse do que outra coisa. Eu faço aniversário, gente, em dezembro. Ia chegando próximo da data, quase perto do Natal, meu aniversário, tá? Ia chegando, agora eu vou consertar essas pontinhas aí. Esse contorno. Ia chegando, gente, perto do meu aniversário e eu ia ficando em desespero, porque eu passava meu aniversário... Ó, agora eu vou usar amarelo pele só pra consertar essa pontinha aqui, ó, que ficou... Vocês façam o contorno aí direitinho, tá?
É que eu com a câmera na frente, gente, às vezes não consigo fazer o contorninho certinho. Mas vocês aí sem câmera, vocês fazem direitinho, hein? O branquinho aqui pra mim consertar, tá? Só pra mim consertar. Vocês não mexem em nada aí no de vocês, não. Eu tô mexendo aqui que é pra mim consertar. Então, gente, eu entrava em desespero. Em desespero quando ia chegando o Natal, as clientes cobrando. O ano passado, gente, eu cheguei a ponto de passar mal. Eu passei tão mal, gente, mas tão mal, que o meu filho... Agora eu vou botar aqui, ó, o brilhinho no olho, tá? Meu filho, o Lucas, olhou pra mim e falou, mãe, chega, eu tava chorando aqui no quarto. Porque eu tinha pegado muita encomenda e eu tive problemas o ano passado, gente. Eu tive problemas e eu não dei conta de entregar tudo, né? E meu filho falou, mãe, chega, vou parar, você vai devolver o valor para os clientes e não vai pegar mais encomenda, né? Você só vai trabalhar com pronta entrega. E aí, gente, eu devolvi para duas clientes e o restante eu fiz tudo. O restante, eu fiz todas as encomendas, entreguei tudo. E fiquei com essa outra encomenda mais atrasada, né? Porque a cliente me permitiu que eu fizesse com muita calma. Uma pessoa maravilhosa, essa minha cliente. E aí, gente, eu resolvi não trabalhar mais com encomendas. E eu tive várias vezes ansiedades, muito forte, porque... eu achava que eu não ia dar conta de terminar, né? Então, você que tá começando aí, que começa a aumentar as vendas, gente, cuidado com o tanto de encomenda que vocês vão pegar. Cuidado para não entrar no desespero da entrega, porque tem clientes que são amor, mas tem clientes que são muito chata para pegar no pé, gente. Clientes que querem tudo para ontem, clientes que vai te deixar louca. Existem clientes e clientes, né? Não estou generalizando, tá? Mas tem cliente, gente, que não entende se você não está bem. Elas acham que é igual comida, né? Que a gente coloca numa panela e deixa lá cozinhando e sai pronto. E não é assim, tá? Artesanato demora. Então, vai com calma, tá? Vai com calma, porque... senão, o artesanato, ao invés de ser uma terapia pra você, ele vai passar a ser algo... que vai te incomodar, que vai te atrapalhar e você vai desistir, tá? E não pode, gente. Vão com calma, senão vocês não conseguem trabalhar em paz, viu? Vai por mim que eu sei que tô falando, que eu passei por vários problemas desse tipo, com a cobrança das clientes, e eu por pouco não fiquei doente, viu? Tem cliente que deixa a gente doente mesmo, tá? Então, cuidado. Vocês veem, eu, mesmo não pegando encomendas, eu trabalhando com pronta entrega, tem cliente que briga comigo. Que briga com o Lucas. Briga com o Lucas porque a gente ainda não entrou em contato. E é pronta entrega, gente. Não é encomenda. E eu, ó, devagar, quase parando, viu? Bem devagar no meu tempo. Quem tiver paciência, vai comprar meus panos. Quem não tiver, não vai. Trabalho assim agora, viu?
com muita paciência, muita calma e muita paz. Tudo dá certo, né? E aqui eu vou encerrando. Eu vou encerrar, porque o vídeo eu gosto de conversar. O vídeo ficou um pouquinho comprido. Até porque eu falei para vocês de como colocar a sainha no pano de prato, né? E realmente fica um vídeo comprido. E eu não consigo pintar e não conversar, né, gente? Então, na próxima aula, a gente vem, ó, usando o branquinho como eu fiz no outro, tá bom? Na próxima aula, a gente vai voltar com o cabelo e, se possível, a roupa. Tá bom, gente? Olha lá como que tá ficando, deixa eu... Ó, tá ficando assim. Tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal que vocês vão aprender muita coisa legal, gente. Faz uma maratona de vídeos aí, tá bom? Faz uma maratona, dá uma olhadinha em todos os vídeos que eu estou ensinando. Muitas, mas muitas bonecas, muitas dicas, muitas coisas legais aí pra vocês, tá bom? Se inscreve no canal, compartilhe os vídeos pra outras pessoas também, pra vocês estarem ajudando outras pessoas também, estarem aprendendo. E deixa o seu joinha aí, tá bom, gente? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!